Estamos conversando com o Sidney agora, Sidney, sobre o Grupo INER, o Elo Social, que é a Confederação do Elo Social do Brasil, a federação aqui no estado do Rio Grande do Sul, o SINDETAP dos decoradores e tapeceiros, enfim, uma estrutura toda para trabalhar com o lixo, com o resíduo, dentro da nova lei 12.305 do resíduo sólido. Foi feita lá em 2010 e agora tem um prazo para ser implantada para começar a fazer realmente uma grande riqueza no Brasil. Tá. É, na realidade assim, ó, o, o, o doutor João Mateleno, quando ele, é, ele criou e fundou a SESB, a Confederação Federal Social do Brasil, ele viu no lixo, na, nessa Lei e 12.305, a oportunidade de, de ter lucro, porque a gente sabe que no Brasil, é, tu fazer o social sem ter lucro, ele não, não tem não, como não, né? Né? então ele viu, né, quando surgiu essa lei aí a possibilidade de, de, de fazer esse projeto dele aí social acontecer. Então em 2010 ele criou o Sinditap, né, que é o Sindicato dos Decoradores e Tapeceiros para cuidar do lixo de origem moveleira e regulamentar a profissão de tapeceiro e decorador que estava esquecido no Brasil há mais de 50 anos. É, a partir daí uma série de coisas que ele que a gente pôde desenvolver foi é, capacitar é, o tirar a pessoa do, do, do da rua né tirar o, o o catador de lixo aquela coisa da, da rua e, e poder profissionalizar ele né então e, e a partir daí é, depois, em 2014, já quando se passou aí, é, quatro anos depois da lei, ele foi convidado a palestrar na, na quarta Conferência Nacional do, do Meio Ambiente. E a, então, a ministra Isabela Teixeira é, convidou ele, gostou tanto do projeto dele, né, que convidou ele para desenvolver um programa para cuidar do lixo de todas as origens. E aí surgiu o grupo INER, né? para desenvolver essa usina é, e essa usina aí é, é uma cópia da, de uma usina alemã e a gente foi buscar é, essa tecnologia lá e, e nós aqui conseguimos desenvolver o que era 90%, 90 é, importado a gente conseguiu inverter essa, essa esse percentual aí e aqui com parceiros locais a gente conseguiu fazer a usina com tecnologia 90% brasileira e 10% dela importada sendo que esses 10% em função de uma de um incinerador que aqui no Brasil ele atinge 600 graus e a gente precisava de 900 e fomos buscar um americano que dá 1200 graus então a usina daí ela inverteu é 90% nosso, que tecnologia nacional, e 10% da tecnologia é, importada. Nós estamos falando da estrutura que o Grupo INER está colocando, junto com a Confederação do Elo Social e o SINDETAP, nessa estrutura do lixo. Que é formação de mão de obra, acordo com grandes grupos. A gente está vendo Marcelo Mitalo e a gente está vendo aí uma Guerdal, uma Intelbras. Nós estamos vendo aí uma Ali na área de combustível, uma Ipiranga. Vemos agora essa semana o presidente João Mateleno assinando com o BNDS para financiar também. Mas tem recurso internacional investindo no nosso segmento, na, no nosso trabalho, no nosso projeto que é na prática um dos maiores projetos que esse Brasil tem. Sim, é, a, a prova disso é, a gente teve um encontro agora com o Evandro Fontana ali, que é secretário de desenvolvimento econômico aqui do Rio Grande do Sul, que colocou para nós aí a, a disposição, uh, além da, da situação ambiental, né, das licenças ambientais aí é, com a FEPAM, o municipal é, também os bancos aqui do Rio Grande do Sul Fundo Pen BRB Sul tudo é Barra tudo à disposição né então, somado aos bancos que a gente tem já, os fundos canadenses, é, o Chile. árabe, chilenos e tal, então, financiamento é, é, financiamentos é, é o, que, o que a gente mais tem, né? Sim. E aí, também, o que a gente pode dizer? É... Puta, e a claro. gente vem falando uma coisa normal aqui, que a gente às vezes não se dá conta. A gente está aqui falando em usina, estamos falando em capacitação, estamos falando do lixo, estamos falando em mudar a história das Comunidades mais carentes de cada região onde vai ser implantada a usina. Fazer dinheiro, fazer com que esse cidadão que lida com o lixo, porque a gente agora esqueceu que há pouco tempo a gente proibiu os animais de puxar o lixo. Mas o homem continua puxando o lixo e a gente acha normal. Está na rua cheio de carrinho com um monte de homem puxando Sim. e a gente está achando que é normal. Mulheres, inclusive, como tem aí, aqui em Caxias, aí do lado de casa. As mulheres puxando lixo o dia inteiro e os homens também. E a gente quer vir mudar, qualificar, fazer com que eles ganhem mais, que eles tenham uma visão e aprendam a lidar com esse resíduo. O que, que eles podem fazer é não só repassar para atravessador, né? Tem a Cooperiner aí, que é a cooperativa Sim. também desses catadores, para fazer com que ele tenha uma renda melhor, que ele possa levar uma qualidade de vida, uma estrutura melhor para sua, para sua família. Né? Sim, é essa preocupação aí é, é já vem com a SESB, né? porque como a gente tem um projeto voltado para famílias e a gente vê que que nem tu disse aí que é, é o, o homem ele é proibido o cavalo né é proibido de puxar uma carroça na rua e o homem ele tem que puxar ele puxa e, e se trata como normal né virou normal então a nossa preocupação é justamente essa né é, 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 tirar essas pessoas da rua e dar dignidade para eles, né? capacitar eles profissionalmente. É, a gente tem apoio do Sebrae para cursos, né? as nossas cooperativas também são assim. É, a gente tem sabe que uma cooperativa normal hoje é uma pessoa que ganha e, e sem que trabalha. Na nossa vai ser o contrário, né? são 140 pessoas trabalhando, 40 pessoas vão ser capacitadas e elas vão se tornar dono da, da cooperativa. Tudo via CLT, então a prefeitura, tudo que entrar na nossa usina e que sair da nossa usina vai ser com uma nota fiscal, então é, é imposto. Além de não gastar, vai receber. Além de não gastar, vai receber. A, a prefeitura vai ter um desconto, porque nosso, o nosso negócio prima a logística, né? Então já vai ter o desconto de não a ter destinação. que mandar da destinação. E aí ainda mais uns 40% que a gente vai dar de desconto para a prefeitura, que vai... O prefeito vai ser obrigado a transformar num projeto de lei e investir no município. Então, socialmente, o projeto é. Não só socialmente, mas o projeto em si, ele é completo não todo, né? Econômico e socialmente Econômico, justo e, e com justo. resposta para a comunidade. É verdade, é isso aí. Essa é, é a visão do nosso presidente. É um projeto que vem com ele lá de. 27 anos atrás, e que a gente aqui está com parcerias, com, com vontade, com a nossa cara e tudo, é, colocando em prática. É Vamos falar muito sobre isso. O Sidney aqui como vice-presidente do Sindetap Rio Grande do Sul, conhecedor há muito tempo, ajudando realmente a mudar a cara, a nacionalizar mais as usinas, o material, mesmo que a gente não tenha toda a tecnologia no Brasil, mas de uma maneira barata, perto do que tem no mundo, no Japão, no Canadá, no Chile, nas Arábias. O projeto mais barato sai daqui. Inclusive com projetos agora sendo negociados, o nosso grupo INE, do Social e Sindetap, vendendo o projeto para todos os países africanos. Mostrando que já está abrindo mercado no mundo, porque o lixo é dinheiro, é matéria-prima, que a gente está enterrando e queimando, inclusive contra a lei brasileira. É uma lei, 12.305, promotor de justiça vai acionar, vai cobrar, que se cumpra a lei dentro desse grande projeto que o Grupo INER tem. Parabéns, João Mateleno, toda a equipe nascida lá com a parte social, a estrutura toda aí, o Mendes, nós aqui tá aí o Arnaldo também comandando como presidente estadual. Está aqui o Márcio com ela o social, o João Mateleno coordenando isso no Brasil todo, tem nessas equipes realmente uma base. Hoje praticamente são 10 mil pessoas trabalhando no Brasil nesse projeto. Acompanhe! Grupoinner.com.br tem todas as informações para você conhecer e fazer parte disso. Venha fazer parte, venha qualificar o Brasil e ser uma referência para o mundo a partir desse projeto. Acompanhe! Não é ilusão, não é filosofia, é projeto real com investidores, com estrutura dentro da lei. Grupo Inner, Lei dos Resíduos Sólidos, 12.305. Acompanhe aí que é uma resposta objetiva, clara. E focada em melhorar as nossas comunidades.